Mala, né? Não, tem lugar que a gente vai aí, os caras não clica deles entrar aí. É, já tava lá no abandonion ali na série, já tudo bom, não queria deixar os caras entrar não. Esse aí já era ou tá? Vê que eles estão puxando aí, já era, né? Olha, tá toda inchada lá. Os fodão aí, tá ali fora ali, é assim legal isso aqui, ninguém ajuda não. Aí morreu, que a missão foi rápido, né? Quebrou pouco, quebrou pouco. Tá vendo? Não. Ele vai sair daí. Peraí, vou sair.